Ah, tem contrato também, né? Pô, isso não é Mini Royale não, cara. Rebirth, não, mas... cara. Ah, tá, tá. Não é Mini Royale. É um mapa normal, jogo normal, só que... Ah, tá. Volta. Só que vai vir uns demônios voadores te matar. Ai, pulei errado. O KD conta pro outro normal, que seria legal, né? Não sei. Caraca, velho. Falei muito cedo. Galera, ia mais Lander, quer ver? Ah, tem um time Lander. Esse aqui que eu te falei, Gui, que tá com 4 armas, negócio bugado, não acertaram já. Tem um time aqui. É um caiu. Morri. Ah, mano. Buçanha. Morri na escada do bombeiro. Cuidado aí, Guilherme. Tem um maluco aqui. Maluco no verde. Vermelhou pra mim. Vermelhou pra mim. Pra trás aqui. Vem aqui comigo. Tinha quantos aí, né? Eu vi um só. Calma, mas cara, o resto do time não caiu no galpão. Ou nunca cai. Quando você pega a dog tag do cara, tá vermelho. Seu shield aumenta, tá? O shield vai no máximo. Estão aqui atrás de mim. Aqui no Kakai. Vão dobrar aqui, senão não troca o ar. Aqui, vai abrir aqui nessa porta aqui. Moving position. Tem um aqui, down. Tem um ali. Fala pra não. Tá relato aqui. Cadê o meu escudo? Não. Não morro não, irmão. Sou Rambo, caralho. Eu sou Turbo. Meu Deus, muita gente. Tem gente aqui, muita gente. Viu? Boa, me relay. Eles vão voltar de novo? Pega aí os dogtags pra cima. Vocês. Aqui, ó, galera, joguei aqui, ó. Cara, o gás aí, galera. Vai tomar no cu, hein? Caralho, não entendi nada. Um só o loadout? Não, pega aí, pô. Pegar o quê? Qualquer coisa que tiver. Ah, calma. Qual aí, não é loadout, então. Não tem loadout aqui, é hardcore, não tem gulag. Eu tô com um negócio, não tem gulag não. Uma caixa aqui, cara. Uma caixa aqui.
Cara, tomara que conte o... Conte o kill, porque pelo amor de Deus, já matei três aqui. Tá brincadeira. Parou. Tinha mais gente aqui no último... Ah. Atrás de mim, atrás de mim, atrás de mim, atrás de mim. Na casinha ali atrás. Cima dele? Tá subindo, tá subindo, tá subindo, gente. Tá em cima, tá em cima. Matei, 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 matei. Boa, boa, boa. Tem outro aí fora, ó. Cuida da galera aí fora. Galera, segundo gás. Cuida da galera fora aí, galera aí fora. Tô cuidando. Tô me rilando, tô me rilando. Em cima de mim. Achei. Pra cair aí, tem sim. Todo mundo em cima, hein. Down, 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 sensei, down, sensei. Matei um aqui. Vai. Caralho, fodeu. Vai, vai, vai. Eu tô com... bagulho do poder aqui. A máxima que eu sempre queria. Pegar o veículo? Vai. Galera. Vamos, dirige vamos, aí, vamos. Juan. Dirige aí, Juan. Quando iremos? Por enquanto, sei. Cara, eu tô com a sim, para... Vai. A para branca. Não, eu tô de airspray. Tá aí dentro, Guilherme. Tem um maluco aí. De 12, filho da puta. Tá aqui na pontinha. Caraca, essa granada é muito boa, cara. Caralho, maluco camperando, que eu falo. Camperando, mano. Cambada de filho da puta. O bom daqui é que não tem loadout mais justo. É, exatamente. Aí é do skill. Tá quase multiplayer aqui, porra. Pô, daqui a pouco eu pego especialista, hein. Cara de burro. Caraca, eu tô deslizando muito, velho. O que tá acontecendo? Ó. Vai, galera. Vou pegar porra aqui. É essa? Olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso. O carro na frente, já sabe que a gente tá aqui. Nossa, velho. Marca! Atrás de mim, mano! Aqui, ó! Azul! Ó! Tô levantando o Guilherme! Vai,
vai no Kakai. Atrás de mim, galera. Caralho. Não, era na frente, na sua frente, mas atrás de mim apareceu. Matei. Caiu, levantou. O cara levantou atrás de vocês. Aí mesmo, Juan. Aqui. Tem dois ali na esquerda. Se der T-Wipe, acaba o time, né? Merda. Vou aí, Juan. Boa, Juan. Ah, cadê? O cara na marca ali. Tem um cara do time aí. Tô vendo. Três caindo. Tô especialista. Eu também. Você volta com a mesma arma? Eles foram pro high ground, hein, galera. Volta com a mesma arma. Subiu lá, galera. Aham. Vai ter hit a gente aqui, né, cara? Eles foram pra antena aí, cuidado. Ali, ó. Vagabundo aqui, ó. Na azul. Eu tenho um preciso. Joga ali pra gente subir. Vem, Juan, vem aqui por baixo, ó. Marquei. Vem teu pé, correu pra esquerda, cara. Só frente indo pra cá. Entrou ali. Juggernaut, mano. Tomar no cu. Que homem, senhor. Cai daqui. Sou eu. Bom, eu caí. Não, tem caiu mais. Aí. Não, deu inimigo. Ah, esses caras aí estão no telhadinho, lá em cima. Eu não sei. Tem preciso, é, mas marca nem que eu tiro. É muito difícil achar o cara, porque é muito ferro. É muito ferro, não dá pra ver. Ele tá mas por aqui, ó. Com certeza. É, sim. Eu não sei onde. Ele atirou, vi. Eu vou comprar um selfie. Tem a galera aqui, ó. Granada aí, você tem aquela granada mais forte aí. Cozinha ela. Não! Tá aqui, ó. Viu? Vi. Cuidado, tá de 12. Se botar a cara aí, vai tomar. Dá pra me comprar, não? Saí. Dá pra comprar. Toma, hein? Quanto isso aí? Pegou X, nem sei. Caralho!
Ele tá lá ainda, tá? Um só. Um só? É. Ah, beleza. Vambora, gente. Vamos pra cima dele. Isso, galera. Tô me rilando, hein. Quando você matar o cara, pega a plate dele, que você recupera o shield todo, entendeu? Você não precisa passar o shield. Mata o cara, pega a plate e continua atirando. Aqui fora, aqui fora, aqui fora, aqui fora. Cadê o cara? Era o Rambo. Tá aqui, tá aqui. Maca, maca, maca. Um down. Outro down. Tem gente lá na ponta aqui, hein. A gente tá saindo da safe, hein, galera. Foca na vitória. Lá onde tá a tag, ó. A tag lá na esquerda. Aqui, ó. Jogaram aqui, hein. Onde você tá? É, vou invadir. Eu tô de 12. Ah, eu tô aqui embaixo e ninguém. Ah, tô ali. Embaixo na escada. Matei. Isso. Advance. Peraí, eu vou tentar correr pra aí, não vai vir real não. Vai pra dentro. Deu outra de vaso. Ali, galera. Laranja. Galera, faltou um cara. Laranja. É ele. Circula pela direita, Kakai. Tô indo. Ele quem, velho? Onde que tá esse vagabundo? Olha, tá no de vaso. Laranja. Tá na torre aqui, safado. Eu não consigo ver. Que isso, mano? Olha o radar. Eu tô vendo no radar, mas pulei, na física cluster, eu não tô vendo. Precision. Ah, tô vendo. Tá na tua. Pega o helicóptero. Tá ali, ó. Vou lá. Pega o helicóptero, pega a bandeira. Vai aparecer agora. Precision. Ah, galera, vocês não fizeram isso não, mano. Calma. O cara tá na bandeira. Aqui! É. Ele tá rindo ainda. Ah, não, calma, pô. Tinha 3 contadores, é só segurar a bandeira ali. Eu vou ir atrás dele. Ele jogou um strike, cara. Eu ia morrer. Vou pegar na bandeira, entendeu? Maneirinho, moto. Porra! Tem que vir uma ideia boa. Galera, tem que dormir que amanhã tem mais de plantão. Beleza. E acho que foi com vitória. Porra, finalmente ganhei uma desse modo. Porra. Em segundos do dia. Porra, aquela da strike foi boa. Parabéns pra quem ficou camperando ali em cima. Jogou bem. Pô, tô sério, mano. Tô sério. Fazer o quê? Tô sério.